Outra planta que também está na Bíblia é o açafrão. E aí, professor Pablo, mais uma vez, olha a conversa se cruzando do açafrão como um antifúngico, o açafrão na culinária, o açafrão como anti-inflamatório, o açafrão na prevenção do câncer. A cúrcuma longa é o nome dessa planta, o nome científico dessa planta, que é rica numa substância chamada curcumina, que já estava escrito lá na Bíblia o uso da cúrcuma para melhorar a imunidade. Então, veja bem como as plantas medicinais perpassam os conhecimentos. E uma outra planta medicinal que também consta na Bíblia, já que a nossa live é sobre plantas nas religiosidades, é a oliveira, o azeite extra virgem, que é muito utilizado na culinária. Vocês, nutricionistas, recomendam o azeite extra virgem, né? E aí, na lenda, né, da Arca de Noé, a pombinha, ela pega um ramo de oliveira e leva para a arca. Então, as oliveiras, elas são plantas que duram anos, dão o fruto, que são as azeitonas, que são comestíveis, e o óleo de azeite é inclusive utilizado como medicamento. Agora, o louro, a mistura de louro com cebola é maravilhoso em forma de chá para ser utilizado para digestão. Por isso que a Érica nutricionista está dizendo aqui, por isso que a gente coloca o louro no feijão. Porque o feijão, né, é um alimento riquíssimo em carboidrato, a possibilidade de dar uma sensação de empanchamento é muito grande. Então, por isso que a gente utiliza louro.